A Citroën lança o C3 Puritec, o compacto premium economicamente correto, com o novo motor flex Puritec de 1.2 litro e 3 cilindros. União de economia e agilidade. Que o mercado está em crise, todo mundo sabe. E mais que as montadoras têm que se mexer para trazer o consumidor para perto dela, isso também a gente não tem dúvida. Eu estou ao lado aqui de Rogério Franco, gerente de Relações Públicas e Imprensa da Citroën. Tem que se mexer, né, Rogério? Tem que se mexer, tem que entregar cada vez mais conforto, tecnologia, inovação e eficiência para os nossos clientes. Por isso que a gente está aqui hoje lançando o C3 Puritec, que é, na verdade, a nova geração de motores que a gente está aplicando ao nosso compacto premium, Citroën C3, e que trazem um benefício direto de uma economia de até 32% para o consumidor. Para começar, uma surpresa, a Citroën é aqui em Salvador, né? Você aqui em Salvador. O estado da Bahia hoje é uma grande potência comercial. Então, deixa de ser um estado complementar, né? Para a gente é importante estar aqui para conversar com vocês, perceber cada vez melhor o consumidor, né, o consumidor do estado, as suas necessidades, os seus desejos, para oferecer produtos e também serviços adequados que o surpreendam. Mas uma notícia interessante é que, mesmo a queda do mercado automobilístico no todo, a Citroën está com 1,72 de market share aqui no estado. Isso também é bom. Exatamente. A queda no mercado aqui, em torno de 23%, acompanhou a queda nacional. Então, na verdade, Salvador também. Hoje, a gente está lançando aqui o novo C3, o C3 Puritec, com novas tecnologias, mas também oferecendo uma nova oferta de serviço chamado Citroën Você, que é uma plataforma de relacionamento, Citroën Advisor também, que é, assim como o TripAdvisor, vai permitir ao consumidor poder se expressar no nosso site, dar suas opiniões sobre os serviços, tudo visando oferecer cada vez uma melhor qualidade de serviço. E é verdade que vocês vão lançar um produto novo a cada ano até 2021? Isso tudo faz parte do plano Push to Pass do grupo PSA, que prevê 34 lançamentos novos de produto nos próximos 5 anos, lançamentos mundiais, né? Sendo 8 veículos utilitários. E a Blitz do Bahia Motor continua. Nós estamos aqui na concessionária gaulesa da Citroën e eu estou ao lado de Bianca Lepic, gerente de produto. Bianca, um motor 1.2 que tem 32% de economia de combustível. Está unindo economia e desempenho? Performance, é isso mesmo. O que é interessante nesse motor? É um motor mais leve, se a gente comparar com o motor anterior, mas o mais importante, ele é um motor que ele equilibra perfeitamente a questão de performance e economia de combustível. O que isso quer dizer para o cliente no final das contas? Sobrar mais dinheiro no bolso. Então a gente tem uma economia de até 32% de combustível em relação ao nosso motor anterior. É realmente bem interessante e bem significativo. Eu gostei muito de vocês usarem a frase uso-benefício. É interessante isso. A gente fez uma brincadeira em relação a custo-benefício e uso-benefício. E qual que é a ideia? Quanto que o cliente ele gasta efetivamente no seu dia a dia? Ele desembolsa parte do seu salário, parte do seu ganho para poder manter o carro. Então isso basicamente ele está composto por a questão dos gastos com combustível e também o gasto com manutenção. Então a gente fez uma conta, comparou com os nossos principais concorrentes e a gente vê com essa questão da economia de combustível que nós comentamos de até 32%, se a gente for fazer uma conta de rodagem, uma rodagem média de 10 mil quilômetros por ano, se a gente for fazer essa conta em 3 anos de utilização, mais ou menos, a gente vai ter uma redução nos gastos de até 32%. É isso que é interessante. Então, essa soma do consumo de combustível com a questão da manutenção. E aí é importante dizer uma coisa, a Citroën ela tem um diferencial em relação à manutenção do seu carro. Então, a gente está oferecendo para os nossos clientes, que faz parte de um compromisso Citroën, revisão a R$1 por dia. Então, as 3 primeiras revisões, as revisões de 10, 20 mil e 30 mil quilômetros do nosso C3, que inclui o nosso novo C3 com motor novo, custa para o cliente R$1 por dia. E com todas essas novidades que a Citroën está trazendo para o mercado brasileiro, nós estamos aqui na concessionária gaulesa, ao lado de Daniel Sampaio, diretor da concessionária. Daniel,
é interessante todas essas mudanças da concessionária da Citroën e você acha que isso movimenta o mercado? Sem dúvida, Selma. Uma coisa importante é que a Citroën vem investindo muito, muito no Brasil. O novo Aircross, que foi lançado esse ano, o motor PureTech, essa central multimídia que eles desenvolveram, tem toda uma integração com o smartphone. Assim, muito, muito, muito bem feito, muito bem pensado, criado para que a gente possa aproveitar o máximo de todos os veículos que a marca proporciona para a gente hoje aqui no Brasil. Mas você vê, o mercado está em queda, mas a Citroën aqui na Bahia, e especificamente também em Salvador, cresceu, aumentou seu market share. Pois é, isso é uma coisa interessante porque o crescimento do market share hoje da Citroën aqui em Salvador e, na verdade, no Brasil, Salvador, na verdade, o crescimento foi um pouco maior em termos de market share, é justamente em função de todos esses produtos. A gente tem um percentual tão grande de clientes satisfeitos, isso é importante, né? Ter certeza que quando você vai comprar um carro não vai ter problema no futuro, né? E se tiver problema, está aqui a concessionária para resolver. Mas ainda assim, a Citroën está lançando um pacote enorme de atrações para esse cliente. Bônus de fidelização para os clientes que já têm carro Citroën. O programa Citroën e Você, a redução do custo de reparação. A Citroën está realmente buscando fazer com que os clientes da marca fiquem ainda mais satisfeitos com todas essas ações que eles estão fazendo.